Galera, Jaqueline acabou de tomar um remédio de dor, né? Ela está com dor de cabeça. Tá aqui com uma gaze de cada lado, que ela extraiu. Dois, gente, pode falar? Já falei. Gente, tadinha, ela parece que fica muito doente, muito. Olha a cara de doente. Caramba, tadinha, muita pena, sério. Mas vocês vão ver amanhã no canal. Amanhã? Amanhã, meio dia. 9 da noite. Olá. Tadinha, gente, sério. Orem por ela. Precisando. Olá. Tá tudo bem, gente, tudo bem. Não fiquem tristes, tá tudo bem. Ela tá ótima. Boca torta.